tudo bem com vocês? Vocês me viram acabar de tomar café da manhã, inclusive eu estou ficando mestre em começar o vlog toda cagada, sinceramente, essa é a palavra, porque eu estava de roupão, pijama, pantufa, remela na cara, mas tomei meu cafezinho, respondi os comentários no YouTube, porém, aí só voltei a gravar esse vlog agora, já passa da 1 da tarde, vou fazer o almoço, vou compartilhar com vocês, mas assim, amanhã só foi isso mesmo, tomei meu café ali, respondi os comentários no YouTube, e tirei um tempinho para ler o meu livro aqui que eu comprei, mostrei no Instagram quando eu comprei, que é esse garoto exemplar aqui, que me indicaram por lá. É um suspense, caso alguém se interesse. Eu estou gostando muito, estou na página 127, não progredi muito desde quando comprei o livro, mas todo dia eu tô lendo um pouquinho, né, dentro das possibilidades. Gente, muito legal, me disseram que tem o filme também, mas vou deixar para ler o filme, ler o filme é ótimo, ver o filme depois que eu ler o livro. Pois bem... A casa, gente, assim, hoje é uma quarta-feira. Segunda foi dia da moça vir aqui em casa, então tá tudo razoável. Deixa eu pegar minha piranha que tá aqui no chão um momentinho. Depois a gente fica caçando piranha pela casa, não sabe onde largou, estava no chão. Então, a casa tá ok. Ontem foi terça, eu não fiz nada porque ela veio limpar aqui segunda, né? Então hoje tá tranquilo, por isso que eu tirei amanhã pra ler, né? E mais claro que sempre a gente tem alguma coisa pra fazer. Eu preciso dar uma aspiradinha... Porque cabelos caem, né, minha gente? Aí precisa aspirar o chão, fazer aquelas coisinhas, né? A gente sempre fala, não, a casa tá tudo bem. Só precisa passar pano, tirar pó, enfim. Aí a gente acaba fazendo uma faxina no final. Mas voltando aqui ao assunto, eu vou fazer... O que que eu vou fazer? Eu vou fazer um estrogonofe na minha panela de pressão elétrica. Quem não me acompanha no Instagram não sabe que eu recebi essa panela elétrica da Philco. Ainda não tem resenha aqui no canal, porque ainda estou usando, abusando pra depois ter resenha, mas em breve sai, tá? Já usei um monte, já fiz um monte de coisa. É a segunda vez que eu vou fazer estrogonofe nela, e me deu vontade de almoçar estrogonofe hoje, porque eu já acordei inspirada. E vou fazer o arroz na minha panela de arroz, tadinha. Essa panela já tem os 9 anos de casado que eu tenho, é a idade dessa panela aqui. Tá veinha. Mas eu... fazia tempo, na verdade, que eu não usava ela, até eu receber a panela da Philco e ter feito o estrogonofe dias atrás, que ficou mara. E eu vou compartilhar aqui com vocês, né? Porém, assim, gente, confesso a vocês que estou aprendendo a usar a panela. Então, tenho buscado muitas inspirações de receitas na internet. E essa inspiração... Inspiração não, né? Essa receita de estrogonofe na panela de pressão elétrica é lá do canal do Maurício... Rodrigues, eu ia falar por algum motivo Maurício Góes, não conheço nenhum Maurício Góes, mas enfim, ele tem o canal da Air Fryer, o canal de receita só na panela de pressão, e foi de lá que eu peguei, eu vou deixar o link aqui embaixo, eu vou compartilhar com vocês, mas vou deixar bonitinho o link da receita aqui embaixo, porque ele dá altas dicas pra fazer estrogonofe. Já coloquei o arroz aqui, ainda não vou ligar, porque o arroz vai ser mais rápido do que o estrogonofe, né? Primeira vez que eu fiz estrogonofe aqui, eu usei mignon, ficou pronto em 10 minutos. Porém, hoje eu vou usar patinho, e segundo o link aqui que eu assisti a receita, patinho fala que tem que ficar de 30 a 40 minutos. Ah, é muito tempo, fazer na panela é mais rápido, no fogão? É, mas eu vou deixar ela aqui fazendo sozinha pra eu poder dar conta do resto, né? Então por isso que eu acho mais prático. E assim, gente, eu vou colocar todos os ingredientes aqui, com exceção do creme de leite, que a gente vai colocar por último. Eu não estou seguindo a receita certinha como eu assisti lá no vídeo, porque eu estou fazendo da forma que eu gosto, né? Por exemplo, eu não gosto de champignon, essas coisas, então meu estrogonofe é sem mesmo. E é muito simples, você vai colocar tudo aqui e pronto, não precisa fazer mais nada. É só colocar, ó, a carne também eu já cortei, vou colocar aqui, picadinha... É, quantidades também, gente, eu não estou seguindo igual ele passa lá no vídeo, porque eu sou vida louca, eu faço tudo a olho aqui em casa, então se você quer saber quantidade, se você não é muito boa de fazer as coisas a olho, é só ver o vídeo lá, tá? Eu tenho aqui congelado cubinhos de molho de tomate, sabe quando sobra molho? Eu congelo nas forminhas de gelo, né? E pra ocupar menos espaço no freezer, depois que elas descongelam, eu coloco dentro desses potinhos aqui, eu reutilizo esses potinhos, tá? Então acho que fica mais organizado o freezer. Vou colocar aqui 2 cubinhos de molho de tomate. Ketchup. Ai, gente, eu tô me cortando toda aí, porque o fogão é meio alto, eu tenho que levantar aqui. Essa minha panela é de 6 litros, ela é bem grandona mesmo, mas, gente, eu tô amando, amando. Vou colocar mostarda. A mostarda acabou, coloquei pouco, eu adoro colocar bastante mostarda no estrogonofe, enfim. Pimenta do reino moída na hora. E sal. Raramente eu
coloco molho inglês no estrogonofe, mas vou colocar aqui um pouquinho, já que foi pouca mostarda mesmo, né? Aí antes de você fechar a panela, você mistura bem aqui tudo pra o tempero pegar bem na carne, né? E daí é só travar a panela, tá, gente? Eu vou explicar melhor como é que a panela funciona, mostrar todos os detalhes certinhos quando eu fizer a resenha dela no canal, então aguenta aí. E pra fazer o estrogonofe é só você apertar aqui qualquer função, né? Eu vou usar aqui a função arroz, porém a função arroz são 10 minutos. Se fosse mignon, tudo bem, mas como eu estou usando patinho, aí eu venho aqui no mais e vou aumentando esse tempo. Vou colocar 30 minutos, aí depois que ela terminar, ó, só fiz isso, aí ok, ela vai ficar piscando assim, não precisa fazer mais nada, que aí ela já vai fazer o preparo aqui. Aqui ela fica esquentando a panela, né? Quando tiver o P aqui é porque já pegou pressão. O arroz ali, eu vou esperar a panela pelo menos pegar pressão, aí depois que ela pegar pressão, eu ligo a panela de arroz, porque não vai demorar 30 minutos o arroz, né? Mas depois eu faço. Enquanto isso, enquanto o meu almoço está sendo preparado, eu vou cuidar da cozinha aqui. Potinhos de torrada, o potinho da tapioca. Inclusive, até acho que no último vlog aqui do canal, eu mostrei na Casa China pegando esses clipes aqui, né, de escritório. Porque, gente, eu gosto de usá-los para fechar embalagens abertas, sabe? Eu não tenho todos os potes herméticos que eu gostaria de ter para armazenar alimentos abertos na minha dispensa. Tenho alguns, ainda faltam vários. Mas aí eu acabo usando esses clipes aqui para fechar o pacote, porque eu acho que fica melhor. E eles são bem mais resistentes do que aqueles pregadores que a gente compra próprio para isso. Eu nunca tive sorte. Eu já comprei uns 4 pacotinhos daqueles que são de plástico, né? Nunca deu certo, gente. Sempre quebra. Aí eu já usei pregador também. Só que o pregador fica feio, né? Fica muito poluído ali na dispensa. Então, até foi uma seguidora que me sugeriu isso e é a melhor dica que tem mesmo. Porque eles são mais discretinhos. Aí toda a minha dispensa eu tô colocando dessa maneira. Apesar que eu tô falando da dispensa, gente, mas esse pacotinho aqui que eu acabei de abrir junto com o pote, ambos vão pra geladeira, porque a tapioca tem que armazenar na geladeira após aberto, né? Olha, ficam bem mais organizadinhos, sabe? Eu acho que fica prático assim. Aqui são as embalagens fechadas, né? Aqui eu deixei as embalagens abertas, todas com esse tipinho. Esse tipinho é ótimo. Esse tipo de clips aqui. Aqui também. E aí os clips para as futuras embalagens eu vou deixar aqui ficar vazio mesmo. E eu acho que fica mais discreto assim. Vou aproveitar aqui também para tirar os panos de limpeza que a moça usou na segunda-feira do varal. Que acho que tá muito para cima. Deixa eu arrumar vocês. Melhorou um pouquinho. Gente, o cabelo hoje também, hein? Hoje meu cabelo tá esvoaçado. Sabe lá, Deus, o que aconteceu. Fiz a gentileza de soltar o meu varal. Gente, eu juro que eu não sou tão atrapalhada quanto parece. É só quando eu tô gravando o vídeo, não é possível. Pelo menos é fácil, é só voltar a encaixar a pecinha aqui, calma. E só aconteceu isso porque a minha cordinha tá emperrada aqui, ela não está no trilho, eu não consigo arrumar. E aí eu fui forçar pra abaixar aqui o negócio, por isso que eu soltei. Mas tudo bem, depois meu marido arruma o trilho ali, porque o trilho eu não consigo. E já que a gente tá aqui nesse bate-papo, enquanto eu tiro os panos de chão aqui do varal, sabe uma coisa que vocês têm me perguntado muito? Lá pelo Instagram, quem me acompanha já sabe, né? Mas aqui no YouTube, vocês têm me perguntado muito, que é sobre as minhas unhas. Gente, assim, pra quem não sabe, eu tô fazendo esmaltação em gel, mas é só esmaltação. As unhas são minhas mesmo, tá? Não, não, não é unha em gel, é só o esmalte mesmo que é em gel. E ele dura até 14 dias. Porém, eu já estou com esse esmalte aqui, vai fazer quase 4 semanas já. E olha como ele tá brilhando, sem nenhuma lasca. É óbvio que assim a unha começa a crescer, né? Aí fica esse vãozinho aqui. Mas só dá pra reparar quando você olha de perto. No vídeo, assim, de longe, nem dá pra vocês perceberem isso. E, gente, eu viciei nisso daqui. É um esmalte que dura bastante. Claro, assim,
é pra durar até 14 dias, tá? Pra durar mais, que é o meu caso, já vou fazer quase 4 semanas com o mesmo esmalte, aí vai de uma infinidade de coisas, sabe? É tipo de unha. Eu, particularmente, eu tenho a unha resistente, já minha unha... É que fazia tempo que eu não deixava crescer, né? Eu comecei a deixar crescer novamente esse ano. Eu sempre tava usando mais curtinha. Então, a minha unha sempre foi forte mesmo, mexendo em produtos. Claro, vez ou outra ela acabava ficando um pouquinho mais fraca. Mas, no geral, assim, ela é resistente, sabe? E essa esmaltação em gel é simplesmente incrível, gente. Tô super viciada. E vocês sempre me perguntam... É a segunda vez que eu faço. É, vocês sempre me perguntam também a cor do esmalte. Só que esses esmaltes em gel... Quando eu vou lá fazer a unha, não tem nome, é pela numeração. Então eu nunca tenho o nome do esmalte pra passar pra vocês, mas esse daqui que eu pintei, que é um vinho, né, um bordô, ele, se eu não me engano, é o número 26 ou 24, né? Não sei se é padrão em todas as manicures que fazem esmaltação em gel, né? Mas essa é a numeração da minha, eu faço aqui na De Unhas em Curitiba, caso você seja de Curitiba, né? Dobrar aqui os meus paninhos de microfibra, gente, eu amo meus paninhos de microfibra. Outra coisa que me perguntam muito é como faz pra tirar o esmalte, porque realmente ele é uma camada mais grossa de esmalte, mas assim, gente, fica perfeita a esmaltação. É, pra tirar ele é mais chatinho, sim. Eu nunca tirei eu mesma aqui em casa, porque a primeira vez que eu fiz, aí eu fui fazer essa segunda aqui, aí a moça tirou o esmalte lá. Dá mais trabalho? Dá mais trabalho. Mas mesmo assim, eu acho que vale a pena. Ai, gente, eu sou o tipo de pessoa que guarda os paninhos por cor. Me julguem, mas não consigo não guardar se não for numa escala de cores. É quase um toque? Pode ser, mas é só pra algumas coisas mesmo. Tcharam! E faltam 12 minutinhos, eu já também liguei a panela de arroz, aí vamos ver se os 30 minutos foram suficientes pra carne ficar molinha e bem cozida. A panela aqui já deu os 3 bips finais, quando ela termina de fazer o cozimento, ela faz um toque sonoro de 3 bips. Aí ela fica com essa sigla aqui no painel, né? Só que aí antes de a gente tirar a pressão aqui na válvula, o manual pede pra gente desligar da tomada. Então eu vou desligar da tomada, até inclusive, ó, o arroz também acabou de ficar pronto, tava aqui no cozinhar, acabou de mudar pra aquecer, deu tempo certinho. Ó, eu coloquei a panela aqui na pia pra tirar a pressão, já já vocês vão entender por quê, porque sai um vapor muito alto e eu prefiro que faça perto da janela, tá? Então eu só vou trazer a válvula aqui pra função de vapor, tem que tomar cuidado nesse momento, não ficar com a cara aqui, porque realmente sai o vapor e você pode se queimar, inclusive as mãos também, tem que tomar cuidado. Eu acho que é porque eu estava lá na lavanderia, então ela terminou de fazer o cozimento aqui, ela ficou um tempo aqui, né? E todas as outras vezes que eu usei, logo que desligou, eu já tirava a pressão. Então, assim, geralmente sai um jato alto, assim, de vapor, tá, gente? Hoje não saiu, mas aí a panela, ela só vai destravar aqui, ó, pra você abrir, se ela realmente já tiver sem pressão nenhuma, então é muito segura. Então, vou experimentar aqui a carne, ver se ela ficou molinha, se os 30 minutos foram suficientes. Olha, pra ser bem sincera, eu acho que tinha que ficar mais uns 10 minutinhos, mas eu tô com tanta fome que vai assim mesmo. Afinal, né, patinho já é uma carne mais durinha mesmo, não tem muito pra onde correr. Então agora, eu só vou colocar o creme de leite e daí, teoricamente, está pronto, né? É, eu gosto do caldo mais grossinho, então lá no canal do Maurício Rodrigues, ele fala que se você gosta do caldo mais grossinho, você pode deixar a panela aqui ligada, aberta, numa função qualquer aqui, só pra ela cozinhar e dar uma apurada mais no molho que ele vai engrossar. E este é o resultado final do nosso estrogonofe. Eu liguei a panela aqui novamente, vou colocar aqui na função cozinhar e vou tirar aqui pra 5 minutinhos só, vou diminuir aqui o tempo. Gente, como eu disse, ainda estou aprendendo a mexer nela, talvez tenha uma outra função já de 5 minutos, mas enfim. Vou deixar ela aqui por 5 minutinhos... até dar uma engrossadinha a mais aqui no caldo. O nosso estrogonofe com um pingo de batata palha, porque era o que eu tinha. Gente, eu adoro estrogonofe, mas estrogonofe sem batata palha pra mim é, tipo, muito triste. Porém,
com esse restinho aqui, né, vamos nos contentar com ele, porque é isso que eu fui no mercado esses dias, né, até gravei no vlog pra vocês e esqueci de comprar batata palha. Ficou ótimo. Gente, o almoço tava tão bom, mas tão bom que eu comi dois pratos, tipo, de pedreiro. Eu fiz aquele bonitinho pra mostrar, mas o segundo, minha filha, dava por três. Logo que eu terminei de almoçar, eu já limpei aqui a pia, tá bonitinha, tá aqui a sobra ainda que tivemos do estrogonofe do arroz, que será o meu almoço de amanhã, ou talvez ainda também o de sexta-feira, vai depender do grau de fome, né? Mas eu vou colocar agora na geladeira, eu tava esperando esfriar, né? Aí também, além de limpar a cozinha, já aspirei o chão também, só pra retirar cabelos, não passei pano nem nada. Gente, na verdade, vou ser franca, eu tô estranhando tanto, porque hoje eu não tenho muita coisa pra fazer, sabe? Tá um dia bem estranho, eu até tô fazendo agora aqui um chazinho pra mim, é chamate mesmo que eu vou fazer aqui. E eu confesso que eu tenho corrido muito, assim, os últimos dias, bastante mesmo, tanto que amanhã, quinta e depois sexta, serão dias que eu não vou ficar em casa, vou estar por aí fazendo mil coisas novamente, né? E aí eu tô estranhando hoje, tudo bem, a moça veio, a casa tá em ordem, porque eu sigo, né, o cronograma, tento deixar tudo arrumadinho. E aí agora eu vou tomar um chá e vou ler, terminar não, porque eu não vou terminar de ler hoje, mas vou tomar um chá e ler o livro, gente, muito estranho. E eu vou é mesmo aproveitar, porque raramente acontece isso, daqui a pouco não, né, sei lá, são mais de 4 horas agora, eu tenho que pensar na janta, o marido vai chegar um pouco mais tarde hoje, que ele vai ao dentista, então lá pelas 6 eu começo a fazer a janta, não vou me preocupar com isso hoje, gente, vou aproveitar, ler meu livro, e olha só o charme disso aqui. Eu comprei isso há muito tempo atrás. É um palitinho de açúcar cristal pra você tomar o chá. A câmera tá super torta, não repara, gente. Vou arrumar. E eu ainda não tinha usado. Eu estava esperando vir visitas em casa pra usar. Mas sempre quando vem, gente, eu esqueço. Mas eu acho tão charminho isso. Vem num palitinho fofo. O açúcar cristal que é pra você pôr no chá e vai adoçar o chá. Ai, gente, não é fofo. Já tá derretendo aqui. Achei muito charmoso isso, gente. Mas já que eu não tô tendo ocasiões especiais para usar, vou usar hoje para mim, vou me mimar. Apesar que eu não sei se só isso vai ser o suficiente para adoçar, não, viu, gente? Vocês provavelmente irão me perguntar onde eu comprei. Eu comprei aqui no Shopping Parque Barigui, em Curitiba, na Moncloa, que é uma casa de chás. Eles têm outras filiais também por outros estados, né? E para ser bem franca, eu tava com vontade de comer um bolo nesse momento. Tava dando uma olhada agora no Instagram, todo mundo enlouquecido fazendo bolos para café da tarde. Gente, eu nunca fui essa pessoa de fazer bolo à tarde, assim, raramente eu faço um bolo aqui em casa. Quando faço é de cenoura, mas assim, todo dia alguém no Instagram faz aquele bolinho, aquele café, eu falo, gente, eu não sou esse tipo de pessoa, eu gostaria de ser, mas não sou, sabe? Eu não tenho esse hábito muito de fazer bolo, apesar de adorar comer, né? E daí, como eu não vou fazer um bolo de cenoura agora, eu vou comer esse biscoitinho aqui. Ele vende em pacotinhos com vários também, eu já comprei aqui pra casa, mas vou usar, esse aqui eu comprei, ó, vem uma unidade só, comprei lá no Mercado Municipal aqui em Curitiba, ele é recheado com caramelo dentro. Gente, eu não sei pronunciar esse nome aqui, tá? Aqueles biscoitinhos, acho que é holandês, e é maravilhoso. Outro dia eu comprei um sem recheio, mas também um sabor muito gostosinho, e ele é pra quê? Ele é pra você colocar... Você coloca ele aqui em cima da caneca de chá ou de café, porque daí o vapor do chá, né, vai fazer o caramelo aqui do meio dar uma amolecidinha e você come e fica perfeito. Já que não tem bolo, vai com biscoito, né? Tive muita coisa pra fazer, até tô estranhando realmente, né? Mas como eu tenho estado, assim, muitos dias em correria, resolvendo mil coisas, saindo bastante, e como eu vou sair quinta e sexta, né? Então hoje realmente eu aproveitei pra tirar um tempinho pra mim, até de manhã eu acordei,
fui dar uma olhada nas minhas metas que eu tinha feito pro início desse ano, né? Muitas eu estou quase conseguindo cumprir, outras tantas também ainda faltam cumprir. Eu tinha estabelecido que eu queria voltar a fazer inglês, na verdade não em alguma escola, né? Eu estudar por conta mesmo, porque, assim, eu tinha avançado bastante uma época lá atrás, que eu tinha ido viajar, inclusive, porém parei de praticar, perdi tudo para conseguir montar uma frase. Tenho penado bastante, então eu tinha decidido que queria voltar a estudar inglês pelo menos uma hora por dia aqui em casa mesmo, por conta própria, com alguns canais no YouTube, que são ótimos, né? E essa foi uma meta que eu ainda comecei e não concluí, larguei mão por causa da correria mesmo. E eu quero fazer isso, a gente tá em agosto, então ainda dá tempo, né, de pelo menos começar. E eu acho que até, assim, a gente poder tirar um tempinho pra gente, sabe? A gente nunca para, a gente vai fazendo as coisas tão automático, que hoje realmente, sabe, assim, eu amo esse cantinho aqui, gente. É o meu cantinho preferido da casa. Só que sabe quanto tempo eu não deitava aqui pra ler um livro? Nem eu sei quanto tempo fazia isso. Então, às vezes, é bom a gente dar uma parada, parar um pouco de só pensar em o que pode fazer, sabe, assim, e só respirar e curtir a casa, se curtir mesmo, né? Eu acho que isso é tão importante quanto a gente querer organizar as coisas. Quando eu falo organizar as coisas, gente, é organizar a vida, tá? Não é simplesmente cuidar de coisas de casa, né? Então hoje tá um dia bem gostoso, tá um dia que há muito tempo eu não tinha, assim, porque às vezes é gostoso não fazer nada, não ter nada pra praticar da lista também, né? Então tô curtindo. Eu fiz mais esse vlog mesmo pra mostrar ali o estrogonofe na panela de pressão. E até aproveitando também, como eu vou fazer a resenha dela, eu queria que vocês me deixassem aqui nos comentários as dúvidas que vocês tenham. Eu já recebi algumas lá pelo Instagram, mas me comentem aqui no YouTube também, porque aí eu consigo já fazer um vídeo sanando todas as dúvidas que possam surgir aí a respeito dela. Só digo que estou amando, era uma coisa que eu já queria há algum tempo e realmente estou bem satisfeita. Mas me deixem aqui qualquer dúvida que vocês tenham, que aí no vídeo de resenha eu tento já esclarecer, já coloco no roteiro do vídeo, né? E na verdade verdadeira, agora são quase 5 horas, eu teria que ir para a academia fazer um step, mas eu tô com preguiça, quero aproveitar, ficar aqui, ler o meu livro que tá muito interessante. E aí depois que passar essa correria toda, eu quero curtir hoje um pouquinho o dia. E depois que passar a correria, eu volto pra academia, porque é uma coisa também que estava nas minhas metas esse ano ser mais pontual, assim, ir sempre à academia. Hoje eu vou ficar aqui mesmo, tomando meu chazinho quentinho. Tá um climinha gostoso, tá frio, mas não tá aquele frio chato que eu não gosto, tá um climinha gostoso. Sabe, assim, tá um dia tão estranho, gente, eu não tô sabendo explicar como é que tá esse dia. Mas enfim, já falei muito por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. E eu espero encontrar com vocês no próximo vídeo. Um beijo e até mais!